joga bem na defesa, joga bem no meio campo e principalmente no ataque. São 5 passes errados, 5 finalizações, 5 muito erros. É um time que está bem coordenado em campo. A gente percebeu em vários momentos da partida finalizações certas, nós tivemos 3. Muito bem, estamos de volta aqui no clima de festa. Muita expectativa. Você já vê a torcida, a expectativa de gritar é campeão. E pode conseguir com 2 rodadas de antecipação. Em 35 partidas, 21 vitórias, 10 empates, só 4 derrotas até aqui. Forte. É pra bater, arriscou. Bola rolada, batida. A arbitragem pega a falta. Aí o amarelo, Godoy no lance. O cartão amarelo tem aplicado, foi violento. Não, deixa a perna, poderia até ter dado um pontapé, mas ele não fez. Cruzamento que vem. Por baixo. Ele gira. Arbitragem pega a falta. Os caras estão batendo nele toda hora. Vai tentar bater. Percebem que além de ser um jogador com senso de oportunismo, além de tudo, ele prepara com muita eficiência as jogadas para quem vem. Olha aí o disparo com muito perigo. Entendeu? Então tem que ter calma e quem tem que fazer isso é o treinador. Aí está, final do primeiro tempo. É um time que está bem coordenado em campo. A gente percebeu em vários momentos da partida finalizações certas. Nós tivemos. Tempo de partida ali, supera, levanta os braços, começa o segundo tempo. Aí está. Vamos para o segundo tempo e pode definir o campeonato brasileiro de 2006. Ao vivo, esse. Fez um golaço sem chance pro goleiro. Ao vivo exclusivo para você. Torcedor agita a camisa, tenta levar o time. Exclusivo aqui na Record.
Olha aí a tentativa batida. Que belo! A gasolina mais avançada do mundo. Mas a bola vai ficar contra. Foi com a mão direita, olha aí. A bola batida. Começa, manda pelo meio. Bota velocidade, vem no fundo. Emendou, pegou por baixo, isolou. Brincadeira, né? Tá com segurança, né? Sabe o que vai fazer com a bola. Vai tentar bater? Restar alguns minutos da partida em Curitiba. Aqui Alício Pena pega a bola. Efectivamente, encajaron el gol cuando en la cabeza de los jugadores. Quebre partida, Alício Pena levanta os braços, começa o segundo tempo, aí está. Aí o escanteio marcado e a reclamação, viu, Odão? Cabeça, olha aí o disparo com muito perigo. Le arrebatou o balão, bem defendido. Levanta os braços, Cláudio Martins. Deco, mais emoção na sua vida. Quebre partida, ali supera, levanta os braços, começa o segundo tempo, aí está. A gente percebeu em vários momentos da partida, finalizações certas, nós tivemos três. Vai tentar bater. Joga na ofensiva. Bola rolada, batida. Protege bem. Así es increíble, amigo Juan Carlos. Ainda vão restar alguns minutos da partida em Curitiba. Aqui Alício Pena pega a bola. Foi pro gol. Sucesso em mais de 30 países. Predestinado, né, Neto? Em todas as grandes decisões ele tá lá deixando o seu, né? Predestinado, né, Neto? Bola trave, que lance! Que categoria, Neto! Foi pro gol! Predestinado, né, Neto? Em todas as grandes decisões ele tá lá deixando o seu, né? Torcedor agita a camisa, tenta. Que categoria, Neto! E um grito dos torcedores. Golaço! Predestinado às decisões. Uma luta apaixonante e um bom espetáculo de primeira.